Salve, galera, mais um vídeo no canal. Salve. E aí, bom? Bom demais. Nós vai jogar aqui de boa. Ô, Kainan, vai logo, para de graça aí, meu. Eu de graça aqui. Grava lá o vídeo aí, ô doido, ali, ó. Manda ali. Aí, rapaziada, ó. Videozinho bom hoje, hein? Você tá doido? Olha aqui a bola. Essa bola aqui é da hora, hein? Ó. Hoje quem tá gravando é o Kaká, ó. É o Kaká que tá gravando, né? Faz tempo que eu não gravo. Ó, vocês já vão ralar? Embora? Agora que você percebeu? Os caras de açúcar, nem tá chovendo, os caras já querem ir embora.